lanes, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Up again, I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Thank you.
some kind of butterfly. Baby, you get me feeling lighter. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Aqui no canal, na verdade eu já iniciei trabalhando, né, vocês viram que eu já comecei o vídeo organizando a casa e eu não quis parar pra falar com vocês, gente, porque eu precisava realmente dar uma acelerada, sabe, tava marcando chuva, inclusive começou agora, depois até vi da câmera pra mostrar pra vocês, começou a chover agora, tá ventando, e é isso, gente, hoje é dia 3 de janeiro, é meu aniversário. Então, eu já comecei o dia colocando a casa em ordem, né, do jeitinho que eu gosto. É muito grata a Deus, né, por me permitir estar mais um ano de vida aqui. É isso, então, se tu quiser também deixar o parabéns aí nos comentários, vou ficar muito feliz. Deixa o like nesse vídeo também como presente pra mim, tá bom? Bom, a casinha já tá organizada, né, como vocês viram. Agora à tarde, provavelmente, a Michelle vai fazer um bolinho pra mim. Então, se ela fazer o bolinho, eu mostro pra vocês, tá bom? Hoje ela vai sair mais cedo do trabalho, né? É quase meio-dia agora. Então já ela tá vindo pra casa. E aí a gente vai almoçar e tal. E aí mais tarde, então, eu acho que ela vai fazer esse bolo. Ela tinha comentado comigo que ia fazer. Mas faltava a gente comprar um leite condensado, né? Pra fazer uma cobertura gostosa. Bem docinho, assim, do jeito que eu gosto. Eu amo bolo de chocolate, gente. Amo muito mesmo.
É isso, mas como começou a chover agora, vamos ver como vai ficar o tempo, né? Qualquer coisa, se não der pra gente, pra ela ir no mercado pegar o leite condensado, eu acho que tem um creme de leite líquido aí também dá pra fazer essa cobertura, né? O tempinho tá assim, gente, ó. Tá até trovejando. É, ainda não tá chovendo super forte, né? Tá só uns pinguinhos. Mas é isso. Vou aqui fechar a janela já, ó. Né, porque vai cair a chuvinha, né? Já tava marcando até pra mais cedo, mas só resolveu cair agora. Por isso que eu tava, tipo, bem acelerada lá em terminar as coisas, E é sabe? isso, né, gente? Então fica aqui comigo no dia do meu aniversário. É, se não rolar bolinho hoje, amanhã eu volto aqui com uma rotina de dona de casa. Mas eu tenho quase certeza que vai ser um bolo, sim. Aí eu gravo pra vocês e depois eu gravo o resultado do bolinho, tá bom? E caiu a chuvinha, né, gente? Caiu a chuva. Deixa eu ver uma, senão eu boto mais uma. Eu não quero uma coisa muito doce, que eu já tenho. É uma só. Tá gravando. Claro, E eu né? falando. Sim. Tá, então eu vou Pode começar falar, de vida. novo. Não, agora já falou. Vai, fala agora do Nescau, do Parei de açúcar, tu já falou? falar. Não vai nem fazer eu falando, né? Tu vai botar uma musiquinha, pá. Vou ver, vai. Não, tu vai botar uma musiquinha que eu prefiro falar, porque eu gosto de me concentrar. Daí eu falo em voz alta e vejo se tá certo. Deixar para Cobertura. cobertura assim vai pro bolo. Né? Sem bom dar uma conferida. Não, eu tenho azar com essas coisas, né? Bom eu conferir. Thank you.
gente, agora já vai dar mais 6 horas da tarde. O bolinho já tá lá em cima da mesa, ó. Embaixo daquele paninho. A Michelle começou a fazer o brigadeiro agora, que vai ser o recheio, né, amor? É, junto com o recheio vai esses morangos aqui, ó. Não tem muito, né? Mas a gente vai botar um no sul, no norte. Vai ficar bom, vai ficar bom. E aqui é um alho, gente, que eu tava descascando, que eu tinha deixado de molho, né? E aí eu já vou também triturar pra deixar certinho, porque mais tarde a gente vai fazer canelone. Canelone de frango, primeira vez que a gente vai fazer. E vamos ver se vai ficar bom, né, amor? Mas aí é mais tarde. Primeiro a gente quer finalizar o bolo pra tomar café, né? A gente tá com fome, né, vida? E tá assim, ó, o tempo chovendo. Tá vendo? Então tá bem propício para um cafezinho da tarde com um bolo de chocolate. Então é isso, gente. Quando a Michelle for montar o bolo, né? Eu não sei como que ela vai fazer. Daí eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Olha, gente, Michelle tá fazendo a segunda caldinha. Essa aqui não vai leite condensado, né, amor? Não. Vai só o creme de leite. O que mais aí? Açúcar. E ele fica tipo um creme. Aí eu coloco... Eu desligo, né? E coloco... Achocolatado. Isso. É isso. O outro já tá aqui, ó. Ai, que delícia. Dá vontade de pegar e comer, né? Brigadeiro. Ai, ai. Mas é isso, gente. A Michelle vai finalizar essa última caldinha. E aí depois a gente vai cortar o bolo, começar a montar e comer, que a gente tá com fome. Fazer um café. Top, né, amor? E é isso, gente. Já, já eu volto com vocês. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. I can lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. Down beside you, I will, I will.
Gente, o bolinho ficou pronto, né? Vocês viram. Olha só que riqueza. E eu tô doida pra comer, né? Tô morrendo de fome, na verdade. Aí eu coloquei aqui um pratinho pra gente colocar o bolo. Essa colherzinha, que é bem fofa, né? E eu nem mostrei pra vocês, mas a minha amiga deu pra gente hoje essa caneca lindíssima. Aqui tem umas fotinhas minhas com a Ayla. E atrás tem um dizer, peraí. Deixa eu jogar. Tá quente. Ó. Dinda Patti, obrigado por cultivar e criar pra mim memórias e momentos inesquecíveis. Com carinho, Ayla. E ela também fez uma pra Michelle. Olha que linda, sim, gente. Olha. Pra Tia Mi. Olha só, que coisa mais linda. Tia Mi que ama tanto essa criança. Sim. E a aí, mesma frase. É. Aí tá a tia Michelle, a mesma frase com carinho Ayla. A gente amou e já estamos aqui, sim, estreando, né? Uhum. Então é isso, gente. Agora a gente vai partir o bolinho e vamos tomar um cafezinho. Pedaço assim pequeno também, né? Uhum. Ai, meu Deus. Gostou. Que delícia! Canelones ficaram assim. Não sei se tá bom. Talvez, eu acho que a massa poderia ter ficado mais um pouco. Só que olha só como já tá super fervendo. E como não tem muito caldo, eu tô com medo dele ficar muito seco, né? Então a gente vai comer assim, vamos ver. Se eu ver que ficou muito ruim, a gente volta pro forno. Mas eu acredito que tá bom, sabe? Pelas fotos que eu vi aí das receitas, ficava mais ou menos assim, então eu acredito que esteja bom sim. É isso, gente, vou finalizando o vídeo aqui com vocês. Muito obrigada por estarem aqui mais uma vez assistindo os vídeos. Não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e até o próximo vídeo.